Bem-vindos ao módulo 3, que é o módulo sobre o projeto pedagógico da escola. Meu nome é Ana Maria Dietrich, trabalho na Universidade Federal do ABC desde 2010, dentro do bacharelado de Ciências e Humanidades e do curso de Políticas Públicas, e coordeno, né, junto com o José Blanissala, esse curso de Educação em Direitos Humanos. Esse módulo, né, a ideia dele é trabalhar um pouco esse ato de rememorar, né, como um ato político, um ato que faz parte do processo democrático, da cidadania. Em primeiro lugar, vamos definir o que é cidadania. Cidadania é o direito de ter direitos. A teoria mais conhecida sobre cidadania é de Marshall. Marshall divide a cidadania entre direitos civis, direitos políticos e direitos sociais, sendo que um, vamos dizer, é consequência do outro. À medida que você vai desenvolvendo seus direitos civis, que é direito à vida, direito à liberdade de expressão, de movimento, você vai querer também exercer seu direito político, que é o direito ao voto. E os direitos sociais, que é a questão de um trabalho mais igualitário, mais justo, o direito à educação, etc. Mas José Morello de Carvalho, ele fala que a cidadania no Brasil ela aconteceu meio às avessas, porque ao invés de ter essa lógica de Marshall, dos três direitos, o primeiro que vem são os direitos sociais, que são com as leis trabalhistas de Getúlio Vargas na década de 30. Então é importante a gente entender por que que se dá tão diferente esse processo da cidadania no Brasil. Então primeiro a gente volta no tempo e pensa, né, em como foi a época do Brasil colonial. A nossa história ela gira em torno, né, dessa questão de nós se estabelecermos como um país agroexportador, voltado a uma monocultura, que é a cana-de-açúcar. Então isso já vai definir muitas das relações da cidadania no Brasil. Porque você, para fazer funcionar essa lógica de um país inteiro voltado para o mercado internacional, você tem que ter mão de obra. E nessa época, o que aconteceu, né, foram trazidas levas e levas de africanos para o Brasil que foram escravizados. Então, a escravidão, né, é um processo, do ponto de vista da cidadania, mais cruel, porque é a exclusão total do indivíduo. Mas aí, o que acontece com esse escravo? À medida que ele existe a abolição da escravatura, você simplesmente dá a liberdade para essa pessoa, você não dá condições de vida dignas. Então, esses escravos libertos, eles vão se acomodar nas periferias, né, das cidades, aonde no futuro daria origem às favelas, e eles assim vão sendo colocados numa uma situação de penúria total, de muita pobreza. Então, pensando aí, vamos fazer um corte e aí ir para o segundo momento da história, que seria, vamos dizer assim, onde teve uma grande violação dos direitos humanos aqui no Brasil, que é a chamada ditadura militar. Então, você tem, em 1964, esse golpe militar. A partir daí, a promulgação de vários atos institucionais que vão cerceando os direitos políticos das pessoas, os indivíduos, cada vez mais. Então, por exemplo, no AI-1, há a cassação de direitos políticos de muitas pessoas. No AI-5, de 68, há censura, né, a jornais, até a censura prévia, né, que o censor fica dentro, né, do jornal. Enfim, então assim, é um momento realmente que, do ponto de vista do Estado Democrático de Direito, as luzes se apagaram. E eu lembro muito daquela música do Chico Buarque, que fala, né, esse silêncio todo me atordoa. Então, assim,
a tônica desse momento da história brasileira é o silêncio. É aquele silêncio que vem da censura, de quem não pode se expressar nem nada. E aí, do ponto de vista da cidadania, isso tem consequências muito profundas. Porque, assim, mesmo terminando a ditadura militar com o movimento de diretas já em 1984, esses resquícios culturais, eles vão ficar na história, né? E marcados na nossa cultura brasileira. Então, muitas vezes você vive situações cotidianas onde a pessoa fala, não, deixa isso pra lá, não vou reclamar, não vou no PROCON, mesmo vivendo situações erradas, ela não quer exercer os seus direitos políticos, né? Então isso acontece porque isso é um ranço da ditadura, onde se tinha muito medo de se expressar, muito medo de se ter essa luta efetiva pelos seus direitos. A relação da memória, né, e da história com os direitos humanos, ela é muito forte. Por quê? Porque principalmente no quesito, né, de passados traumáticos, você ter uma ideia do que aconteceu ajuda você a fortalecer essa conquista relacionada aos seus direitos para que essas coisas não voltem a se repetir na história. Então, como eu citei o caso da ditadura militar, né, não posso deixar de citar aqui o caso que eu considero o mais atroz na história da humanidade no quesito da violação aos direitos humanos, que foi o chamado Shoah. Né? Isso aconteceu quando? Primeiro, a gente tem que pensar um pouco no que foi essa Segunda Guerra Mundial. Né? Foi quando aconteceu o Shoah, a morte de 8 milhões de pessoas, entre elas judeus, testemunhas de Jeová, oponentes políticos, homossexuais. O que eu defendo no meu trabalho é que isso se ocasionou um trauma cultural. Porém, até hoje, esse trauma não foi totalmente digerido. E a gente vai entender por quê. Então, em primeiro lugar, é interessante se entender por que que é específico o Shoah frente a outros tipos de genocídios. Primeiro, o palco de onde isso aconteceu foi a Alemanha, né? Centro da civilização ocidental. De repente, nesse local onde houve, vamos dizer assim, um momento em que a linha entre civilização e barbárie acabou ficando muito tênue. Em segundo, a questão de acontecer é no seio do capitalismo. Então, assim, a estratégia de se matar essa população era dentro das esferas da ciência e da tecnologia. Né? Então, havia uma indústria de morte, no sentido de se matar mais usando desses aspectos científicos e tecnológicos. E a terceira seria a questão do Estado. É muito difícil você encontrar novamente na história um momento em que um Estado ele tem uma política organizada de extermínio a essa população. No contexto do nosso curso de Educação em Direitos Humanos, há um outro problema relacionado às políticas públicas de memória e também de esquecimento, que é a chamada ignorância. Então, as pessoas elas ignoram o que foram esses períodos autoritários e totalitários, que é o caso da ditadura militar no Brasil e é o caso da Alemanha de Hitler. Elas ignoram e, por isso, elas se tornam, vamos dizer assim, afeitas a divulgar essas ideologias novamente. Mas não porque, enfim, elas sejam realmente adeptas disso, mas porque elas ignoram tudo o peso histórico que isso traz, né? Toda a dor, todas as atrocidades que foram trazidas com a questão desses momentos de luto, desses momentos de treva do Estado Democrático de Direito. Então, no caso da Educação em Direitos Humanos, a memória ela está colada a isso, porque aí você vai ter, vamos dizer, a difusão maior de informações a respeito desses passados traumáticos. E essa difusão de informações, ela não acontece apenas no âmbito escolar. Ela deve acontecer em outros espaços, até não formais, de ensino, caso de museus, o caso de arquivos como esse que nós gravamos
que é o arquivo Martius Staden, né? Então ela acontece nesse âmbito também, né? De você construir monumentos a essa história para que isso seja sedimentado do ponto de vista cultural.